Não, não joga não. Segura, rapaz. Você que homem, você é um homem ou um rato? Que unhar, rapaz. Ei, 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 ei. Meu Deus do céu. Vem, gordinho. Peraí, peraí, peraí. Amigo, dá só pra segurar. Eu vou mandar um aqui, ó. O nosso amigo já começa a sensação de mandar um like. Pode dar ré. Aí você vai soltando a embreagem e vai acelerando. Ai, mãe, se eu bater. Se você bater, eu te bato. Solta a embreagem. E vai acelerando. O acelerador é esse aqui, né? É. Tá. Ah, para! Nossa, para! Como é que para? Como é que para? Cacete, aqui é só na Bahia isso aí, você tá doido. Ô Bruno. Ah, não acredito. O cara trabalha. Aí um negócio desse. Cara, você pode ter trabalha com sombreiro. Não pode ter mais, não, amarrado. Como é que é? Como é que é? Dá um salve aí. Dá um salve aí. Aê. Vou mostrar pra vocês o cúmulo da preguiça. Ai, ai, ai. Olha o tanto de panela. Quer colar isso aqui tudo em pé? Velho, eu nunca vi isso na minha vida. Primeira vez, sério. Se você não for, só você não vai. Se você não for, só você... Lá vem o coronel, b... Dilma. Aqui, ó. Só em Lacerda pra ver um trenzinho desse mesmo, ó. Aí, patrão! Aí, da hora mesmo, hein? Opa. Rapaz! Você que fez? Não, achei. Só em Lacerda mesmo, hein? Fica tão muito louco! Thank you.
É filme, viu? Vai. Essa foi minha maquiagem pele natural e olhos. Minha mãe. Eu caí, mas tá tudo bem. Ei, senhor, o senhor quer ajuda aí, quer? Quero, irmão. Faz tempo que eu tento tirar essa desgraça pra pegar, não pega de jeito nenhum. Fala do meu Free Fire de novo, cara. Se você tiver coragem, fala na minha cara, mas grita alto pra eu ouvir, porque se você falar baixo, eu não vou escutar, porque não vai estar sendo verdade. Porque o Free Fire é o melhor jogo já feito pelo mundo inteiro. Ele até foi eleito o melhor Battle Royale de 2018 na Play Store, ok? Então pensa melhor antes de falar do meu Free Fire. Senão eu te encho na porrada, tá bom? Tá bom? Te encho na porrada, ó. Aqui, ó. Te encho na porrada, aqui, ó. Te encho na porrada. Te encho na porrada, viu? Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Pra mim, você é a número... É o pino bumbum. Dum, dum, dum. É pino bumbum. Dum, dum, dum. E jogo, e jogo, e jogo. E jogo cabelo. E jogo cabelo. E joga o cabelo. Pra quem pode, viada. Arrasou. Olha o fundinho, olha ali, Demi. Chega lá pra você ver. Vai dar aqui, não vai dar. Olha, olha dentro, olha lá dentro. Aí. Você tá doida? Água de coco gelada, tô fazendo nada. Pai, esse coco tava no lixo. Cala a boca, miséria. Olá, pessoal. Boa noite. Passando aqui para desejar uma noite abençoada para todos vocês. Estava jantando aqui com minha mãe, tomando um cafezinho. Bem, gente, eu não fiz uma live hoje porque eu mais minha mãe passamos o dia na nossa fazenda, graças a Deus. Ei, Deus, Pai. O que foi? Que nossa fazenda, Diana, coisa feia. O que foi? O que foi o que você mentindo? Fazenda de quem que você não tem fazenda? Nós passamos o dia na nossa fazenda que hoje. Que fazenda? A nossa fazenda que eu comprei lá perto de Itapé? Crem, Deus, Pai, Jesus, Maria e José, quanta mentira. Meu Deus, não sou mentirosa. Seu pai não era mentiroso. Meus filhos não são mentirosos. Só você puxou a quem? Coisa feia. A senhora quer dizer que eu sou mentirosa, mãe? Ave Maria, com essas mentiras suas na minha... A gente não comprou uma fazenda pequena perto de Itapé? A gente não, só foi você, você roubou dinheiro.